senhor não foi embora ainda? Ah, mas até foi bom. Aí tem tanta coisa para o senhor resolver aqui na terra. Mas eu estou sempre junto de vocês. Então o senhor já sabe de tudo, né? Tudo o quê? Que o diabo pegou a minha mulher. Que é isso? Pegou. Primeiro, ele pegou a dona Dionísia. Depois pegou a minha mulher. E por último, ele ferrou o padre ainda. O padre também? O? Não, isso tudo é imaginação sua. Ah, que imaginação. Pois eu vi a minha mulher pulando na cama. Eu vi o padre se chacoalhando todo. É isso. Bom, mas deixa esse negócio pra lá, que isso aí já foi. Até já tô acostumando com a presença do diabo lá em casa. Escuta, antes do senhor subir, dá um jeito de encontrar comigo. Ih, eu tenho uma fofocaiada pra contar aqui da terra. O senhor vai levar muita novidade lá pra cima. Ei, como é que é, ô cara? Você só, a gente fica esperando aqui, que é isso? Qual é a bronca? Estava dando giro por aí. E o resto do material? O caminhão já levou, faz tempo. Aleluia, venham todos bem juntinhos pra cantar. Lá, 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 é, ó. Eu que tava pensando que era Jesus de verdade mesmo. Vai, vai, vai. Aleluia. Venham todos bem juntinhos pra cantar. É de manhã, vou trabalhar.